Fala galera, bem-vindos ao canal Fala JC. E hoje pessoal, a gente está aqui na central de vendas da consultoria Embraer para gravar mais um vídeo para vocês. Pessoal, hoje a gente vai fazer então a apresentação do Ride, o mais novo lançamento da construtora aqui em Balneário Camboriú, ali na Barra Sul, que vocês já conhecem. A gente já fez aí dois ou três vídeos sobre ele, falando da localização, enfim, que o empreendimento ia ser lançado. Até um vídeo saiu 3 dias atrás e hoje, então, surpreendentemente, a consultoria lançou no dia de ontem e agora a gente vai conseguir todos os detalhes para vocês, tá? A gente já está aqui, ó, na frente, então, da central de vendas da Embraer, aqui na Avenida Brasil, e a maquete do empreendimento está aqui. Então, hoje a gente vai mostrar ele para vocês. Lembrando, então, pessoal, que o empreendimento já está à venda e é possível comprar com a gente, tá? É só mandar mensagem para a gente aqui embaixo, aqui, ó. Então, aqui, pessoal, a gente tem a maquete do empreendimento aí, olha só. Olha o tamanho dele aí, ó. É um gigante, né, pessoal? São 62 pavimentos e 200 metros de altura aí, mais ou menos, tá? Então ele é um empreendimento que fica lá na Barra Sul. Eu já expliquei sobre o terreno e vou deixar um vídeo aqui no card para vocês verem o terreno, tá? É, basicamente, aqui tá a Avenida Atlântica, então, né? Praia Central aqui. Ele vai ter um acesso para o mar aqui, ó. Então, olha só, tá vendo? É um corredor aqui, ó, que vai dar acesso ao mar somente para pedestres. Eu mostrei ele no vídeo passado, né, que saiu 2 dias atrás, estou deixando aqui em cima. E o empreendimento, ele tem o endereço da Avenida Atlântica, né, pessoal? Mas ele não é bem um frente mar, tá? Por quê? É, a consultoria até fala dele frente mar, mas na minha concepção, como você tem um prédio aqui e você tem um prédio ali, ele não é frente mar, ele é um vista mar, mas não um frente mar completo, né? Até já mencionei isso para algumas pessoas que me perguntaram, mas ele sim, ele tem uma saída aqui para o mar igual a Vila Serena. Então o endereço dele é a Avenida Atlântica, mas as entradas principais ficam na rua lateral aqui, ó, que eu mostrei para vocês, essa aqui, ó, 4.900, eu acho que essa aqui, se eu não me engano, e Avenida Normando Tedesco aqui no fundo aqui, ó. Então, enfim, explanado para vocês as localizações, acesso principal é aqui, ó, Normando Tedesco aqui, o Rio Camboriú tá aqui. Explanado para vocês aí esses principais detalhes da localização, a gente vai falar um pouco sobre o empreendimento. Ele, pessoal, ele varia bastante, mas ele tem, no geral, 2 apartamentos por andar. Alguns pontos aqui você tem 1 apartamento por andar e lá em cima as penthouses também é um só. Mas na grande maioria são 2 apartamentos, tem bastante tipos de plantas, eu já vou explicar para vocês na sequência, tá? Basicamente, o empreendimento, então, ele começa ali com térreo, né? O térreo aí a gente vai ter acessos aí de garagem, enfim, acesso a mar também. Depois a gente tem 1, 2, 3, 4, 5 andares de garagem, né? O embasamento, como é comum aqui em Balneário Camboriú, as vagas de garagem. O embasamento, inclusive, bem bonito, eu gostei bastante, né? Com brises, bem contemporâneo. Acima, no 6º andar, a gente tem área de lazer, inclusive bem alta, né? A área de lazer. Com a vista mar, né? O mar, então, ele tá para cá, ó. Então, daqui do lazer, claro, passando no meio dos prédios ali, você vai conseguir ver um pouco do mar para cá, tá? Claro que aqui tem prédios, né? Quem assistiu os vídeos sabe. A gente tem área de lazer, ela é completa, enfim, piscina, churrasqueira, piscina adulto infantil, quadra, todos esses detalhes aí que já são de praxe, né? Empreendimentos de alto padrão. Já vou mostrar ali para vocês todos os detalhes, né? Inclusive, quadra também, né? É um terreno bem grande, né? Então, a quadra, por exemplo, tem uma piscina aqui no fundo, junto com a área gourmet. Aqui embaixo a gente tem salão de festa, tem ali uma garagem band, enfim. É completo, né? Como já era de se esperar, tá? Aqui no fundo a gente tem o acesso para os veículos, né? Então, acesso para veículos, ó, do empreendimento. Também, claro, um acesso de pedestres, né? Guarita da Avenida dos Fundos, brise ali, da brise do embasamento, né? Bem bonito, bem contemporâneo. Subindo aqui, pessoal, do lazer, a gente tem, começa os apartamentos, né? Então as plantas tipo, tá? São 2 apartamentos por andar, como eu falei pra vocês, um lado sul, outro lado norte. Eu já vou falar de metragens, enfim, desses apartamentos, tá? Então, basicamente, living na frente e suítes no fundo, né? Área íntima no fundo, o breeze aqui no meio é a laje técnica, né? E claro, churrasqueira ali na sacada e aqui estaria o mar, né? Então os andares mais altos, eles vão acabar passando esses prédios que tem aqui na frente, você tem a vista para o mar ali. Eu também gostei bastante da arquitetura, né? Vocês observarem, eles usaram uma espécie desse balanço aqui que o pessoal está usando bastante na arquitetura, aí ele vai alternando conforme vai subindo, tá vendo que aqui já não tem? Eu gosto porque dá uma quebrada naquela linha de bloco, tá? Inclusive ali em cima também vai ter apartamento duplex, ó, bem ali, ó, que eu já vou mostrar para vocês ali no computador. Esses apartamentos duplex, eles também dão uma quebrada, né, na torre quando você olha de longe, né? Olha só, tá vendo, ó? Ele dá uma quebrada nesse bloco, ó. Fica esses andares escalonados ali, bem legal, né? Tá vendo? E lá em cima a gente tem mais um escalonamento lá, que é as penthouses com piscina. Esses apartamentos aqui embaixo, os duplex, também tem piscina. E lá em cima também tem piscina, ó. Já eu vou mostrar pra vocês. Claro que a maquete, ela é bem grande, a gente não consegue filmar toda ela daqui. Enfim, mostrada a maquete, a gente vai agora ali pra apresentação. Inclusive do lado aqui a gente consegue ver bem o escalonamento ali, ó. Tá vendo? Olha lá, lá em cima são as penthouses, apenas 1 apartamento por andar e a piscina privativa, logo da Embraer lá no alto,
enfim, bem no estilo que ela já fazia e bem contemporâneo, né? Diferente dos neoclássicos. Marena também, que é outro lançamento que a gente tem aqui no canal, também já nesse estilo mais contemporâneo. Mas confesso para vocês que eu achei o Hyde bem mais bonito do que o Marena, tá? Inclusive, um detalhe importante, né? Por exemplo, o Marena aqui, ele tem aquelas janelinhas de banheiro ali que eu não gosto. O Hyde, não. Eles tiraram aqui, eles escondem as janelinhas de banheiro. Isso aqui é uma sacada da arquitetura. Em vez de você fazer a janelinha pequena, você faz a janela grande e você esconde essa janelinha de banheiro, que fica feio, né, arquitetonicamente. Então, ponto positivo para a Embraer, ela tirou, por exemplo, a janelinha de banheiro do, pelo menos aqui de baixo, né? Ali em cima ainda tem, ó. Talvez também vão tirar depois, ó, tá vendo que ali tem uma janelinha? Porque fica feio, né? Essa janelinha é um pouquinho a mais de vidro que você coloca e você muda toda a concepção da torre. Tá vendo? Esse fundo aqui também eu gostei, não ficou aquele paredão, né? Você tem ali janelas também e tem uma cor diferente, ó, tá vendo? No meio. Apesar de que a luz não tá ajudando muito aí pra vocês verem, mas ficou bem, bem bom. Eu gostei. Pra mim, é o prédio hoje mais bonito da Embraer, né? Meu gosto. Coloca o gosto de vocês aí nos comentários. Agora a gente vai dar uma olhada aqui na apresentação, aqui, ó, como é de praxe. Aqui na Embraer eles têm uma TV aqui, ó, que é uma tela que a gente consegue ver toda a apresentação do empreendimento, igual eu mostrei para vocês da outra vez. Então, primeiro vamos dar uma olhada aqui nas fachadas, ó. Então, ó, aqui está uma fachada do empreendimento com a localização, né, a implantação que a gente fala. Então, Praia Central está aqui e aqui está o prédio. Como eu falei para vocês, aqui na frente tem algumas construções ali, tá? Mas andares altos aqui, você vai ter a vista por cima dos prédios. Claro que no futuro alguém pode construir na frente. Por isso que eu falo, ele não é uma vista definitiva para o mar, porque pode acontecer, né? Sempre Balneário Camboriú, a gente sabe que está sempre se reinventando. Aqui, a piscina dos apartamentos duplex, ó. Então aqui é um apartamento duplex, aqui é outro duplex, aqui é outro duplex. Eles, além de dois andares de apartamento, você tem uma piscina privativa para o seu andar. E aqui a gente tem a penthouse, então as penthouses, né? Olha só, tá vendo? Todas elas também andar inteiro com piscina privativa. Aqui tem um 3D com a vista lá de cima, ele tem mais ou menos 200 metros de altura aqui, ó. Então, essas penthouses aqui vão estar em torno de 170, 180 metros de altura, é bem alto. Dificilmente você vai perder a vista um dia, né? Ó, os prédios aqui na frente são pequenos, ó. Então, se um dia alguém conseguir comprar aqui, eu acredito que o terreno é bem menor, não ficaria tão alto, né? Então, andar bem alto, realmente você vai ter uma vista aí bem provável e definitiva, né? Vamos voltar aqui então, aqui, ó. Agora a gente vai para a área de lazer, ó. Área de lazer, pessoal, não vou mostrar todos os 3Ds para vocês, mas tem, como eu falei para vocês, é bem completo, ó. Por exemplo, salão infantil, salão de festas infantil, ó, tem 3 fotos, tem o fitness center, tem garden gourmet. Inclusive ele tem um diferencial que ele tem uma área de lazer lá no alto, tá? Agora tá ficando padrão aqui em Balneário Camboriú os consultores colocarem uma área de lazer no alto. Então, além da área de lazer ali no 6º andar, tem área de lazer lá no 20º andar também. Eu vou mostrar para vocês. A piscina, enfim. É bem completo, né, pessoal? Claro que, como vocês já estão acostumados, né, a piscina interna, um empreendimento desse padrão, é comum você ter vários e vários amenities, né, de lazer, ó, quadra. São mais de 2 mil metros de área de lazer, spa, bem completo, como não poderia ser diferente, né? Afinal de contas, a gente está falando aqui de apartamentos acima dos 8 milhões de reais. Então, né, você tem que ter tudo isso aqui à disposição, né? O cliente aí, o felizardo, que comprar, tá? Ó, wine, enfim. Aí, deixa eu mostrar de novo a fachada aqui para vocês, só para mostrar onde fica o lazer, ó. Aqui, ó, fica o lazer, ó, deixa eu ver. Ah, aqui no 3D não tá aparecendo, mas é bem ali, ó. Eu consegui dar um zoom, ó. Bem aqui é o lazer, ó. É mais ou menos lá no 20º andar tem um lazer, tá? Aqui a gente tem aí as plantas, né? Para finalizar para vocês, vamos começar pela planta do lazer aqui, ó. Então, aqui tá a Avenida Norman Tedesco, mar tá aqui. Então, acesso ali pelo térreo. Aqui tá as piscinas, da parte de frente, né, como eu falei para vocês, e a torre fica bem no meio do terreno. Vocês podem ver que o terreno ele é mais largo aqui, ele estreita, então a torre ela tá na parte mais larga. Aí ele tem a quadra, enfim, todos esses amenities ali de lazer que eu já mostrei para vocês. Aqui tem uma planta um pouquinho, com um zoom um pouquinho maior, sem aquele acesso, ó, tá vendo? Então as piscinas ali, bem completo, né? A torre aqui também, ó, dá pra gente ver a disposição ali da torre, ó, tá vendo? A torre aqui com os elevadores, tá? São 4 elevadores no total, são 2 sociais, um elevador de serviço e um elevador de emergência, tá? Aí a gente passa aqui, a gente tem a planta daquele lazer lá no alto que eu falei pra vocês, tá? Esse lazer aqui, ele tem a piscina interna lá no alto, no 20º, opa, apertei sem querer. Aqui tá os elevadores então, né? O núcleo rígido. Aí você tem a academia também lá no alto e você tem sauna aqui. Então, e um spa aqui no cantinho aqui, ó. Então, o felizardo aí que comprar, ele vai ter essa área de lazer lá no alto. Muito semelhante ao que acontece ali no One Tower da consultoria FG, que também tem essa área de lazer no alto lá, pessoal. E, por enquanto, fez bastante sucesso lá. Os moradores aí gostaram bastante, tá?
Aqui daí a gente começa com as plantas do apartamento. Então essa aqui é uma planta do apartamento tipo. Então o mar tá para cá, ao lado direito. E a gente tem dois apartamentos por andar, como eu falei para vocês, tá? Núcleo rígido no meio, com os elevadores, quatro, escadaria aqui. E o apartamento, esse apartamento aqui, o tipo, ele tem quatro suítes, tá? Então são duas suítes aqui e duas suítes aqui. Sendo que a do fundo aqui é master com banheira, tá? E essas três suítes são um pouco menores, tá? Mas são tamanhos bons também, né? A do master, claro, é uma suíte bem maior, como já é de praxe, tá? Então ela tem a vista pro rio, tá? O rio tá aqui. E ele não tem suíte frente-mar na planta tipo. Aqui tá o living, então, com a sacada, com a churrasqueira, a cozinha. Aqui ele tem uma lavanderia com um banheiro para serviço e aqui tem um lavabo. Então, bem completo, né? Bem completo. São mais de 200 metros quadrados de planta aí. Essa aqui, pessoal, é a planta do duplex, tá? Esse apartamento é aquele ali do meio da torre ali que eu tava mostrando pra vocês. Então, aqui você tem a piscina, tá? A entrada do apartamento é aqui e ele tem esse pedacinho aqui da laje, tá? Então, aqui você tem a área, digamos assim, social no andar de baixo. Aqui você tem um outro apartamento, que é um apartamento que faz um L. Então, você tem um apartamento, digamos assim, tipo, né? Só que é um diferenciado que ele é um pouco maior. Aqui, ó, com... Uma, duas, três, quatro suítes, tá? Ele faz esse L aqui e essa parte aqui é a parte de baixo do diferenciado. Aí a gente corre a planta, a gente tem a parte agora de cima do diferenciado. Tá vendo? Que aqui, ó, aqui é a escada, ó, e aqui você tem o acesso, então, ao restante dos cômodos, ó, tá vendo? Você tem a suíte aqui, ó. Nesse caso, você tem uma suíte frente-mar com a banheira, ó, tá vendo? O único caso de você conseguir uma suíte é no frente-mar, é no duplex, ó, tá vendo? Então, acesso aqui, ó, para as suítes do fundo também, ó. E de maneira, você tem um vizinho ali também, do mesmo jeito você tem um vizinho, tá vendo? Um vizinho. Por isso que eu disse para vocês, as plantas, elas mudam bastante. E claro, né, que você tem aquele vazio ali do pé direito, porque a tua piscina tá ali embaixo. Então, aqui dessa suíte aqui, ó, você enxerga a tua piscina e enxerga o mar, tá? Aí se a gente passar aqui, a gente tem agora a planta da penthouse, tá? Para finalizar, né? Tá vendo? Não tem mais planta ali. Esse aqui é o apartamento mais caro, tá? Esse aqui, inclusive, nem tá na tabela de venda, mas provavelmente se estivesse à venda, né? Uns 20 milhões de reais aí, né? Esse sim, você tem um andar todo, então, de apartamento, tá? Aí passa dos 500 metros, você tem piscina aqui em cima, que varia um pouco o tamanho, mas você tem piscina aqui, privativa, com grande área aqui. Aí você tem cozinha aqui, sala de jantar, ali sala de estar. Aí a dependência de empregada aqui, né, com a lavanderia, enfim, cozinha também. Aí você tem a suíte também, aqui é a suíte master com banheira, outra suíte aqui, outra aqui, outra aqui. Ou seja, cinco suítes, ó, duas, quatro, cinco suítes, tá? O core central também aqui no meio do empreendimento. Enfim, as plantas é isso, pessoal. São, então, alguns tipos aí de planta por causa da tipologia do empreendimento, tá? Só para retornar aqui, para ficar bem mais claro para vocês, aqui a gente consegue ver as fachadas de novo, só para vocês entenderem, ó. Então, começa os apartamentos tipo aqui. Aqui no meio ali, ó, a gente tem um lazer e a gente tem os duplex aqui, ó. Que nessa, aqui, ó, aqui você consegue ver, ó. Então, o que que acontece? O duplex, ele fica do lado de cá. Do lado de cá você tem um apartamento tipo, outro tipo. Aqui outro duplex. Então, aquilo que eu falei para vocês, área social embaixo e área íntima em cima e assim vai indo. São três aqui, ó, três duplex. Aí se a gente volta aqui para a torre, a gente sobe, aqui tem mais alguns apartamentos tipo, que fica no meio, aqui andares alto, e aqui em cima a gente tem as penthouses, que são essas aqui, ó, que é aquela planta ali que eu falei para vocês de andar inteiro. Então você tem a piscina, opa, você tem a piscina de um lado aqui, e você tem ali sala, cozinha, estar, jantar do outro lado, e no fundo você tem os dormitórios ali. Bem legal, e aqui uma vista aí final, aí, beleza? É isso, pessoal, aqui a vista de cima. Aqui também dá para ver bem, ó, se a gente aproximar, ó, a gente consegue ver, ó, apartamentos tipo, área de lazer, apartamentos duplex, tipo e penthouse. E o logo da Embraer ali em cima. Então, você tem basicamente aí os tipos, os duplex e as penthouses e aquela planta diferenciada. Ou seja, mais ou menos quatro tipos de planta aí, variando ali de 200 até mais de 500 metros de tamanho, tá? Se você quiser, claro, né, pessoal, aí comprar, adquirir uma unidade aqui, a gente pode vender para vocês. Você tem que mandar mensagem pra gente aqui embaixo que a gente encaminha o material daí de venda para vocês, tá? Lembrando que o empreendimento foi lançado ontem, vocês devem estar assistindo esse vídeo no segundo dia, então ainda tem unidades para venda aí, você pode falar com a gente. Por enquanto tá no preço de lançamento, mas pode reajustar aí a qualquer momento, tá? Enfim, bem legal, né, pessoal, a nota para esse prédio. Eu gostei bastante, para mim é nota 10, tá? Eu gostei bastante da tipologia. Gostei que tirar a janelinha de banheiro, gostei que não é neoclássico, gostei também da localização, é muito boa. Enfim, realmente a Embraer está evoluindo em cada empreendimento, tá? Eu não gosto muito dos neoclássicos, né? Mas os contemporâneos eu gosto bastante. Então, ponto positivo aí para a Embraer, para mim, show de bola empreendimento, com certeza vai ser sucesso aí. E mais um arranha-céu, né? Acima de 200 metros de altura, mais de 60 pavimentos,
Então, vários pontos positivos aí sobre esse empreendimento, beleza? Então, esse foi um vídeo aí, rapidão, só para mostrar para vocês. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Quero saber a opinião de vocês agora aqui embaixo nos comentários. Comenta aí para a gente saber, tá bom? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Lembra de compartilhar o vídeo e ver a descrição sempre para ajudar a gente. Deixar o like, compartilhar, comentário, beleza? Muito obrigado, valeu e até o próximo vídeo. Valeu aí. Vou finalizar lá, ó, lá. Finalizando aí com uma maquete. Valeu, pessoal.